Ontem, 2 jovens de 19 e 21 anos foram presos pela Rocan no bairro Floresta, em Cascavel. A polícia recebeu uma denúncia que em um imóvel funcionava um ponto de tráfico de drogas. Chegando ao endereço, a polícia flagrou um motociclista saindo com 12 buchas de cocaína. Em vistoria no local foram encontradas outras 12 porções de cocaína e também maconha. Diante do flagrante, os 2 foram levados à delegacia de polícia civil, onde ficaram à disposição da justiça.